Fala aí, garotada, como é que vocês estão? Tudo bem? Hoje eu quero falar um assunto muito legal para vocês, que é o seguinte. A gente que tá de dieta, a gente tem que tomar muito cuidado com açúcar. E o calor tá infernalmente quente, né? Minha cidade é uma das mais quentes do Brasil. Não é a mais, né? Eu acredito que lá para Cuiabá, né, Rio de Janeiro, é muito quente, mas é uma das que mais quente do país, é a minha cidade. E a gente tem que tomar alguma coisa gelado, porque não tem jeito de amenizar o calor se não for com, sei lá, um chupa-chupa, um picolé, um sorvete. O problema disso tudo é a quantidade de açúcar, né? E o que faz ficar gostoso, por exemplo, um sacolé, não sei como é que chama na sua cidade, se é sacolé, chupa-chupa, não sei, é o açúcar, né? A quantidade de açúcar que se coloca é muito grande. E a gente que tá de regime não pode, tá? Então o que nos resta é fazer uma receita saudável, né? E só que é o seguinte, eu não vou colocar açúcar, tá? Então é questão de costume. O suco, por exemplo, eu fiz um vídeo do suco saudável, vou deixar aqui na descrição. E muita gente falou, mas CP é muito sem graça. É porque é o costume. Se você tomar suco sem doce, você vai acostumar, tá? É claro que com doce é muito melhor, não tenha dúvida, não tô dizendo que é. Eu não, por exemplo, Coca-Cola é uma das coisas mais gostosas que eu comi, tomei na minha vida, tá? É maravilhoso, só que a quantidade de açúcar que tem nela torna ela um veneno, né? Então, infelizmente, funciona assim, tá? Então, nesse vídeo eu vou ensinar vocês a fazer picolé saudável, mas é muito saudável, só que eu já vou pedir para você tirar de sua mente o açúcar, tá? Deleta o açúcar da mente, vamos fazer coisa saudável, tá, pessoal? Então, para fazer isso, a gente pode fazer de diversas formas, né? Eu tenho aqui vários exemplos que eu quero mostrar para vocês. Nós podemos fazer de melancia, de uva, de banana, de laranja, de melão, de abacaxi. Cara, não tem limite para o número de coisas que você pode fazer com esse picolé aqui, tá? Então, e as formas também variam muito, tá? Eu vou só citar duas ou três formas aqui que você pode fazer, mas claro, você pode fazer muitas coisas para ficar gostoso e saudável, tá? Então, uma das formas mais fáceis que eu vou ensinar você a fazer é o seguinte: você vai precisar de uma forminha, tá? E de melancia, como eu estou mostrando aqui para você. Simplesmente, o que que você tem que fazer? Você vai pegar a sua melancia, tá? E coloca aqui na forma. Aí eu tenho um pedacinho aqui, vou aproveitar, ó. Você vai colocar na forma assim, ó. Um pezinho assim mesmo, ó. Tá? Desse jeito que eu tô mostrando. Eu tô achando que vai ficar muito alto. Eu vou deitar ela por causa da altura da minha geladeira, que não dá. Tá? Então, tirar essa parte de cima. Aqui, ó. Tá bom? Pode colocar aqui, ó, a melancia desse jeito aqui. Vou cortar um pedaço, tá muito alto, senão minha geladeira não vai caber. Tá bom? Vai colocando aqui, ó. Tá aqui. Isso aqui vai virar picolé, tá? Um picolé super saudável, facinho de fazer, vai congelar e você vai poder comer. Você pode até dar para os seus animais, né? Dar para seu cachorrinho, seu gato, se eles gostarem. Tá? Muito saudável, não tem perigo nenhum. A gente vai colocar aqui na geladeira do jeito que tá aqui e esperar ali, sei lá, umas 3 horas para congelar. Depois a gente vai saborear esse negócio aqui. Essa aqui é um tipo de receita que você pode estar fazendo. Bom, ensinar outras receitas que você pode estar fazendo também para transformar em picolé. Então, vou preparar aqui e já volto. Bem, a nossa próxima receitinha de picolé muito saudável que a gente vai fazer vai ser com isso aqui, ó, uvas, tá? Pode ser dessa, não tem problema, pode misturar as duas se você quiser. Como eu vou fazer só para demonstrar, bem pouquinho, então não vai precisar de muitas, tá? Então, vem comigo que eu vou mostrar aqui como é que vai ficar essas uvas aqui. Vou precisar de um liquidificador, né, como vocês estão vendo aqui, ó, tá? Eu vou precisar, tá, triturando para poder colocar na nossa forminha, como eu estou mostrando aqui para vocês. Então vamos lá. Vou pegar aqui uma uva. Bom, depois de bem lavada a uva, você pode pôr elas aqui, ó, tirar, tá?
Não vou pôr muito, porque tem muitas coisas para fazer hoje. Então vou pôr poucas, tá? Você pode misturar se quiser também as uvas, sem problema nenhum, tá? Essa quantidade aqui já dá para mim colocar em uma das botijinhas aqui, tá bom? Vamos lá. Agora eu vou bater com o liquidificador, ó. Não precisa pôr água, não precisa pôr nada. Lembrando que eu pus bem pouquinho, por quê? Porque eu quero só usar uma forminha só, tá? Um quadradinho dessa forminha aqui. Mas é claro que você vai fazer com mais, né? Então, pronto, deu um quadradinho só, tá? Não precisa tirar a casca, não precisa tirar a semente, nem nada. É desse jeito aqui mesmo. Bacana. Vamos fazer com a outra uva, pra gente ver como é que fica. E nem boto água não, tá? Do jeito que tá aqui. Só bater. Outra uva, ó. Olha que beleza. Vamos colocar ela aqui do lado, ó. Ixi, ainda sobrou. Deixa eu pegar aí outro quadradinho aqui, ó. Boa! Agora outra uva, ó, pessoal. Outra uva. Bacaninha, tá? Vamos lavá-la. Vamos bater. Tá? Isso aqui é saúde pura, meu amigo. Pronto. Olha que beleza. Por que que eu não ponho água? Porque não tirar a fibra, tá? O objetivo nosso é deixar a fibra da fruta. Se possível, você pode até pôr linhaça dourada aqui, se você quiser, para repor a fibra. Isso aqui eu tô dando um exemplo com a forma pequena. Se você quiser fazer picolé de forma, se você tem as forminhas, pode fazer nas forminhas do picolé mesmo, tá? Porque eu tô dando um exemplo aqui para quem tem só essa forma em casa. Bom, próxima ideia, vamos de abacaxi, hein? E vou bater. Vou pôr um pouquinho de linhaça dourada. Aqui, ó, linhaça dourada. Só para repor a fibra, se ficar, por exemplo, acabar, né? A gente põe aqui também, ó, para repor a fibra, que quando a gente bate a fruta, você sabe que a fibra vai embora, né? Aí fica só a frutose, então. Aí se você tiver a forminha do picolé, é até melhor, porque ela cabe mais, né? E aí fica melhor ainda. Isso aqui é abacaxi puro, pessoal. Pronto. Picolé de abacaxi, mas não é só isso que eu posso fazer não, pessoal, dá pra fazer mais coisa. Eu vou fazer de banana agora, ó. Pegar uma banana, tá? E nós vamos fazer picolé dela. Se você quiser colocar a banana assim no congelador sem a casca, pode, tranquilo, tá? Eu gosto de bater, mas aí fica a seu critério. Vamos lá, colocar a banana agora. Aí, picolé de banana, hein? Aqui eu tô dando um exemplo para vocês. É claro que quando você for fazer na sua casa, você não vai pegar uma banana, você vai pegar uns 4, 5, tá? Para dar uma forminha legal, né? Aí, picolé de banana. E o mais fácil de todos, laranja, tá, pessoal? Dá para fazer também picolé de laranja. Bem simples, na verdade. A gente vai cortar a laranja aqui, ó. A laranja é um negócio que perde muito fibra. Então, nesse caso aqui, a repor linhaça dourada é fundamental. Pronto, vou bater a laranja, ó. Agora. Tá? Com a bucha mesmo, não precisa tirar a bucha, não precisa tirar nada. A bucha, inclusive, faz muito bem pra saúde. Passou até um pouco a mais aqui, ó. Não tem problema, não. E aí, por último, eu venho com a linhaça dourada, tá? Por quê? Para repor a fibra. Ó, linhaça dourada aqui, ó. Show de bola.
E aqui nós temos o nosso picolé ultra mega saudável, tá? Nós temos aqui três tipos, né? Três tipos de uvas, laranja, abacaxi, banana, tudo aqui para virar picolé. Agora a gente vai esperar 3 horas e depois de 3 horas eu volto com vocês, tá bom? Para mostrar para vocês como é que ficou. Galera, aqui ó, picolé saudável. Esse é o picolé de quem quer fazer dieta, que não tá se preocupando aí, ó. Melão, abacaxi, mamão, isso aqui, melancia, tudo saudável. E se você não gosta desse estilo de picolé, nós temos aqui, ó, laranja, uva, abacaxi, banana. E nós vamos experimentar aqui, vamos desenformar aqui pra gente ver como é que tá a qualidade. E vamos provar agora, rapidinho. Antes de desenformar isso aqui, eu vou provar esse outro aqui. Pegar um pedacinho dele. Peguei um pedacinho de melão. Cara, eu não gostava de melão, agora eu tô apaixonado com melão. Então, vamos lá? Muito bom. Geladinho, pra acabar com o calor. E ultra mega saudável, não preciso ficar preocupando aí com a quantidade de caloria e nem com a quantidade de açúcar, porque é fruta, né? Eu não pus açúcar, tem fibra, então... A vantagem assim é que toda a fibra está dentro da fruta, tá? Quando você bate a fruta, você tira a fibra. Aqui não, aqui tem fibra pra caramba. Agora vamos desenformar. Ó, esse aqui é de banana. Esse é de laranja. Cara, isso sai muito fácil, né? Muito fácil, é muito saudável. Ó. Eu quero um de uva. Tem 3 tipos de uva aqui, ó. O de uva ficou um espetáculo. E vou pegar um de laranja aqui também. Vou guardar o restante pra gente provar. Beleza, pessoal, ó. Tem aqui? Abacaxi. Muito bom. Se eu comprar a forminha, fica até melhor que a forminha, já tem um palito. Cara, bom demais. Bom demais. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Se inscreve no canal aí. E faz aí o picolé saudável do CP. Pra você experimentar em sua casa, pra ver se você gosta, tá bom? Eu gostei demais. E é isso aí. Muito obrigado, fique com Deus e fui, queridão.